Você já acostumou com os nossos vídeos que apresentam as notícias e novidades da semana. Mas essa semana é novidade, é novidade, é novidade mesmo. Tem o lançamento de livro que você vai ganhar um de graça, tá? Não é sorteio, não. Tem para todo mundo. É a nossa promoção de lançamento que vai durar até o final deste ano. Eu te mostro já, fica aí. Olha, vai ter também as dicas sobre as novas regras para conseguir a aposentadoria por invalidez. Como vai ser calculada a nova aposentadoria por idade com o fim do milagre da aposentadoria e as novidades sobre o processo dos vigilantes, vigias, guardas, enfim, do pessoal da área de segurança que está esperando a decisão do tema repetitivo no Supremo Tribunal Federal. Então, confira os detalhes que serão notícias no nosso canal. Esta semana eu vou te apresentar, já mas durante a semana você vai poder assistir tudo, tá? E se tiver dúvidas, vai mandando pra gente. Eu até coloquei já algumas informações no nosso blog. Acesse lá o www.bocaadvogados.com.br e confira. Agora, veja com os temas que eu vou te apresentar, que serão mostrados nessa semana, se você se identifica com algum dos assuntos. E se gostar, inscreva-se aqui no nosso canal. Curta e ative as notificações lá no sininho para você receber todos os vídeos. Então vamos lá? Bom, gente, olha, na segunda-feira, o assunto é um presente que eu vou dar para você. Vou te apresentar um livro para você assistir. Como é um livro para assistir? É isso mesmo. E é sobre aposentadoria. O livro Louco para Aposentar pode ser lido, assistido ou lido. E assistido. É isso mesmo, é uma loucura só. Se você gosta de ler, você lê. Se não gosta de ler, tem os vídeos para você assistir. E se você gosta de ler e depois assistir um vídeo que explica tudo, explicativo, então é só baixar o seu que já está no link da descrição deste vídeo. Na segunda-feira eu te conto mais. Bom, na terça-feira o assunto é o milagre da contribuição única, o fim do milagre da aposentadoria. O que mudou, o que está valendo? Quem tem direito adquirido e o que pode ser feito para continuar tendo benefício com valor maior nesse vídeo de terça-feira vou te apresentar a nova regra dos nove anos que ainda pode ajudar o trabalhador a recuperar todo o investimento de ter uma aposentadoria calculada com o teto e recupera todo o investimento em menos de três anos bom na quarta-feira, o assunto é o vigilante, o guarda, o vigia, as pessoas que estão trabalhando ou já trabalharam na área de segurança. Você sabe que tem três temas sobre aposentadoria especial, né? Um deles já garantiu o tempo especial periculoso até 1995. Foi na semana passada e eu vou explicar tudo sobre esse tema, o 282 da TNU, e falar como estão os outros dois temas, o 1031 do STJ e o 1209 do STF isso vai ser na quarta-feira. Bom, na quinta-feira, gente, os vídeos de quinta e sexta-feira estão imperdíveis. Eles são sobre a nova lei da aposentadoria por idade. Na quinta-feira o assunto é o INSS é obrigado a pagar a perícia na justiça. Foi aprovada a nova lei que obriga o INSS a antecipar o pagamento das perícias nos processos em que se discute a incapacidade ou a deficiência do segurado e também do dependente. Até quem vai requerer o benefício da PPC-LOAS. Agora, quem estiver incapacitado, não concordar com a decisão da previdência e quiser discutir o direito na justiça, vai poder contar com a perícia médica com um médico especialista e o INSS vai ter que pagar as despesas. O pagamento antecipado da perícia se aplica em duas situações quando o cidadão pretender o recebimento do benefício de prestação continuada da Lei Orgânica da Assistência Social, que é o BPC-LOAS, e quando o que estiver em jogo for um benefício previdenciário por incapacidade, como aposentadoria por invalidez, auxílio-doença, auxílio-acidente e a reabilitação profissional, mesmo se for de um acidente do trabalho. Quinta-feira eu te conto tudo sobre esse assunto. E, finalmente, sexta-feira... Para fechar a semana com chave de ouro, eu vou explicar tudo sobre como questionar perícia na justiça. A lei mudou, viu, gente? Agora, a lei nova exige também que o pedido de aposentadoria por invalidez na justiça tenha quatro requisitos especiais. Senão, o juiz pode recusar a causa. E você não vai querer que a sua causa seja recusada por causa de não apontar esses quatro requisitos. Então. Se não quer perder nada, mesmo é ficar sabendo também que tem alguns documentos que a mesma lei disse que são imprescindíveis para o desenvolvimento do processo, senão a causa vai ser igualmente recusada. Tudo isso eu vou te contar na sexta-feira. Gostou? Viu que tem bastante assunto, né? E se você se identificou com algum deles, olha, é só. Conversar com a gente. E tem vários jeitos, tá? Você pode se inscrever aqui no nosso canal do YouTube, você pode visitar o nosso blog no site www.bocadvogados.com.br ou escrever para nós. Anote aí o nosso WhatsApp, DDD16, e o número é 1348 Olha, eu e a minha equipe estamos te aguardando nesta semana que promete ser quentíssima. E como de costume, estou deixando aqui Outros dois vídeos para você assistir. Do outro lado da sua tela tem a imagem do canal. Inscreva-se, curta e ative as notificações para não perder nada. Tenha uma ótima semana e eu espero vocês nos vídeos, hein? Tchau, tchau, até mais.